Olha, abençoado, estou aqui na casa do cliente, né? Eu tive aí para comprar um moto ventilador da turbina e olha como é que está a situação. É a turbina. Ó, eu vou ter que aí fazer essa troca da turbina. Eu estou gravando esse vídeo para te mostrar, entendeu? Como é que está a situação, entendeu? Eu acho que eu tive aí, acho que foi na segunda-feira, mas eu falei pro cliente que eu estava fazendo outros trabalhos e eu ia passar aí no cemitério opcional para poder apanhar uma outra turbina. Então eu tô te fazendo esse vídeo aqui, ó, para você ouvir o barulho aí, ó. Entendeu? Ó, tá bom? Então vou ter que passar aí para trocar essa turbina. Tá funcionando perfeitamente. O problema é só o motor. Esse motor dessa turbina aí que tá me trepidando, tá bom? Então tá aí, tô aqui na casa do cliente, gravando aqui o vídeo para te mostrar. Deus abençoe aí. E daqui a pouco eu tô aí para tocar esse moto ventilador.